Olá, seres de luz, muito bem-vindos ao meu canal Ciganinha do Oriente Oficial. Para você que é novo, se inscreve, ativa o sininho, tá? E deixa seu like. Compartilha aí para que chegue a mais pessoas, né? E a gente consiga ajudar outras pessoas também, tá bom? Com os conteúdos aqui do canal. Para quem não me conhece, meu nome é Ana. Muito bem-vindo, né, ao meu canal no YouTube. Minhas redes sociais é @Ciganinha do Oriente Oficial, tá? Para o Facebook e o Instagram, tá bom? Aqui nós vamos para a previsão astrológica para o signo de Libra, moeda no horóscopo cigano, elemento ar, tá? Como eu falei nos outros vídeos, né, eu ia fazer toda a previsão quinzenal, né, para os signos, com o tarô. E aí a Ciganinha me intuiu para que eu fizesse através do baralho, oi meu filho, através do baralho cigano, uma mandala aonde eu falo do profissional, do espiritual, do financeiro e da saúde, tá? Então aqui eu venho orientando vocês de como que vai ser essa quinzena, de toda a previsão, tá? De todo o conselho, de toda a ajuda, tá bom? Então, aqui é para o signo de Leão, Libra. Lembrando que serve para Sol, Lua e Ascendente, tá bom? Então, vamos lá. Vamos começar com o signo de. Com a parte profissional. Primeira carta, a carta da Cigana. Segunda carta, a carta dos Caminhos. E terceira carta, a carta do coração, né? Então aí, Libriano, vem me falando sobre um momento de caminhos abertos para vocês, sucesso, prosperidade. Eu vejo que vocês estão, para quem está estudando, fazendo faculdade, trabalhando ou está só trabalhando, está se encaminhando para o caminho certo, tá? Né? Em direção ao local certo, tá? Então eu vejo aqui que vocês estão aí seguindo a direção que tanto desejam, né? E a espiritualidade vem falando, né, que vocês estão caminhando em direção ao sucesso, em direção àquilo que vocês sempre planejaram fazer, sempre quiseram, né, na área profissional. Aqui me fala, como eu sempre falo, aqui no YouTube são muitas energias, tá? E essas energias. Aqui veio a carta da cigana, mas como são, quem pode assistir pode ser homem ou mulher, né? Então aqui eu vejo uma energia, tá? No caminho de vocês, essa energia vindo ajudar. Aqui eu generalizo, não coloco um homem ou uma mulher, eu generalizo. Ou pode ser, eu nunca coloco a mulher, a cigana ou o cigano, desculpa. Pode ser um homem ou uma mulher entrando no caminho de vocês e trazendo para vocês uma ajuda na área profissional, trazendo conquistas, trazendo muitas realizações, tá? Essa pessoa aí que aparece no caminho de vocês, ela pode vir de um modo geral, trazer notícias para quem está desempregado, trazer propostas de parceria, propostas de emprego, tá? Boas notícias. Eu vejo que vão ser grandes transformações nessa quinzena para vocês, Libriano, na área profissional, tá? Então, grandes mudanças irão acontecer, grandes transformações também. A carta da cigana, ela fala muito sobre uma coragem, sobre uma força, assim como a carta do cigano, né? Então, ela vem trazendo muitas novidades, muita força, muita vontade de correr, de batalhar, de conquistar aquilo que deseja, tá? Então, eu vejo grandes notícias e movimentos para vocês, Libriano, nessa quinzena na área profissional. Vamos ver aqui a carta da espiritualidade, o que eles vêm falando sobre o seu lado espiritual, tá, Libriano? O que ele pode trazer para vocês? Então vamos lá. Na área profissional, me vem a carta do navio, a carta da raposa e a carta do cão, tá? Aqui me fala, desculpa, gente. Aqui me fala do CG. Aqui me fala
que a espiritualidade, o seu guia e mentor espiritual está ao seu lado. Vem a carta de Iemanjá, né? A senhora das cabeças, a dona das cabeças, né? Ela vem trazendo aí uma orientação espiritual para vocês, Libriano, para que vocês tenham um equilíbrio, tá? Eu vejo que é necessário ter equilíbrio nesse momento, ter prudência, né? Ela fala que por alguns momentos eu vejo que vocês se sentem perdidos, se sentiram um pouco nesse mês de abril, na primeira quinzena, um pouco desorientado, um pouco perdido, um pouco sem direção, sem saber o caminho a seguir, né? Mas fala para mim que a espiritualidade, ela vem ajudando, ela vem trazendo boas notícias para vocês, ela vem trazendo amores, né? No sentido não de amor, afeto, né? Um amor para sua vida. Não, é no sentido universal. A gente precisa ter um amor, né? Principalmente o amor próprio. Quando a gente tem o um amor próprio, a gente tem a conquista, a gente tem A gente tem, quando a gente tem o um amor próprio, a gente tem a conquista, a gente tem a libertação da nossa vida, a gente tem o conhecer, né, de quem nós somos, de quem a gente daquilo que a gente precisa melhorar dentro de nós. E a carta de Iemanjá, ela vem falando muito isso para mim no lado espiritual, né, que vocês nessa quinzena, Librianos, estarão um pouco mais voltado para dentro de si, né? Para dentro de cada um de vocês, fazendo uma autoanálise, né? Voltando para dentro de si, voltando para se conhecer, para saber aquilo que vocês precisam melhorar, né? A espiritualidade vem falando que é um momento de prudência, é um momento de que aproveitem esse isolamento, a quarentena, para que vocês façam uma reflexão espiritual, né? Dentro aí daquilo, de tudo que vocês vêm passando, de tudo aquilo que vocês vêm sentindo, façam uma reflexão espiritual, façam uma análise do que vocês querem para a vida de vocês, né? Façam um projeto da vida de vocês. Ana, a gente pode fazer isso? Lógico. Você faz um projeto, eu vou me planejar, mesmo diante de toda a quarentena. Gente, eu sempre falo isso e falo isso para muitas pessoas conhecidas minha. Nunca, nunca eu ouvi alguém falar que não se pode sonhar. Eu, às vezes, sonho acordada. Eu idealizo coisas para minha vida que as pessoas, se eu comentar com alguém, a pessoa vai dizer assim: ah, mentira que você pensou isso, Ana. E eu penso. E muitas coisas que eu já idealizei, que eu já projetei, que eu já planejei em fazer e acontecer, já aconteceram. Então, a espiritualidade, Libriano, vem falando que é o momento de vocês terem um pouco de prudência, terem um pouco de calma, entenderem que a espiritualidade está ao lado de vocês, mas que principalmente vocês precisam estar de mãos dadas a si próprio, né? Vocês precisam entender e compreender que nós estamos num mundo de provas e expiações, né? Através do sofrimento é que a gente evolui, que a gente cresce, que a gente amadurece, né? Quando um bebê ele tá andando e ele corre e ele cai, ele já sabe que se ele correr de novo ele vai cair. E aquilo dele pode vir a machucar ele. É a mesma coisa, gente. Né? Todo dia é uma experiência. Todo dia você bota uma capa de leão para você ir para batalha. E você quer voltar para sua casa sabendo que você ganhou aquela batalha, você ganhou aquela guerra, né? Então, aqui me fala que alguns de vocês acham que tudo está muito parado, tudo está muito calmo, né? Mas que é necessário vocês terem prudências. O Libriano, ele é muito indeciso, em alguns momentos muito inseguro, né? Existe uma dúvida muito grande, mas são pessoas que vivem muito pro lado do amor, né? Vivem muito com o coração. Alguns librianos são muito racionais, né? Muito radicais com si próprio. Eu conheço librianos assim. E não é hora de você ser radical com você, é hora de você ser amor com você.
É hora de você fazer um equilíbrio e entender que a espiritualidade está ao seu lado, que o seu mentor está ao seu lado. Mas é hora de você maneirar os seus gastos financeiros, é hora de você se doar menos para as pessoas e doar-se mais para si. É hora de você planejar que você precisa voltar aos estudos ou que você precisa estudar algo que você não lembra. É hora de você entender que você quer fazer aquele curso que você deseja há anos. Esse é o momento, né? É hora de você entender que você quer mudar toda a mobília do seu quarto e você vai mudar. Então é hora de voltar-se para dentro de si, Libriano. A espiritualidade fala que vocês têm esse poder. E vocês têm um mentor lindo, vocês têm Iemanjá no caminho de vocês, né? E o mentor espiritual de vocês que vem ali pela carta do cão. Então é hora de dar amor a si próprio, é hora de dar valor a si próprio, né? É hora de ser radical com vocês mesmo. Por que que eu não melhorei isso até hoje? Por que que eu não fiz isso? Por que que eu não consigo? Entendeu? Então a espiritualidade vem falando que é hora de prudência, é hora de saberem aonde pisar para não pisar em ovos e se machucar ou em caco de vidro, né? E fazer uma reflexão sobre toda a sua vida nesse momento de quarentena, nesse momento de isolamento. Essa quinzena. Gente, desculpa, mas eu começo a gravar vídeo para o YouTube. Eu acho que são muitas energias, eu sou sensitiva. Que aí minha voz começa a falhar, né? Tem hora que eu sinto, me sinto até ofegante. Mas enfim. Então é hora de vocês fazerem uma autoanálise. Esquece aquele amor, esquece o seu trabalho. Você sai do seu trabalho, você vai para sua casa, acabou. Teus problemas ficam lá. Você sai da sua casa, você vai para o seu trabalho, seus problemas ficam lá na sua casa. E assim você tem que fazer na sua vida, né? Você viver, ouvir um amigo, orientar, mas não viver o problema dele, não sofrer com o problema dele, porque vocês têm o de vocês e é hora de vocês olharem para dentro de si, tá bom, Librianos? Essa é a mensagem da espiritualidade. Vamos aqui em relação ao financeiro, tá? Carta da Cigana, carta dos Lírios e carta da Âncora. Me fala de um momento financeiro, um equilíbrio muito grande. Fala que é hora de batalhar, é hora de lutar, né? A carta da cigana traz isso, traz a coragem, traz a força, traz a luta, traz a realização, traz a conquista. E principalmente com a carta da âncora, ela me fala sobre uma estabilidade financeira chegando para você, um momento de luta, um momento de conquista, um momento de vitória. E realização nessa parte, nessa quinzena aí do mês de abril para o lado financeiro, tá bom? Vamos ver aqui em relação à saúde. Carta do cão, carta da raposa e carta da torre, né? Então vamos lá. A primeira carta ali vem falando é a carta do cão, né? A carta do cão. Minha garganta ainda tá incomodando. A carta do cão, ela fala muito sobre problemas psicológicos, problemas emocionais, doenças ligadas a alergias, né? Pode ser respiratória ou de pele, alergias na pele, tá? Então fiquem atentos, porque vem falando sobre problemas de alergias, sobre sintomas alérgicos, né? E fiquem atentos que a gente está aí numa vibração muito grande em relação à espiritualidade, que é desculpa, gente, que é o coronavírus, né? É algo muito como que eu vou explicar para vocês? Muito perigoso, muito sério, né? Então, se você tá com algum tipo de alergia, se você tá com algum tipo de problema, é hora de você se cuidar, tá?
Para quem tem problema alérgico, é muito bom. Gente, eu esqueci o nome da erva. Ah, lembrei. Elevante, chá de elevante, foi o que me curou da minha alergia. Já faz um ano que eu sou alérgico. O tempo muda, vocês podem reparar aqui no YouTube que a minha voz fica logo diferente, fica rouca, né? E a ciganinha mandou eu tomar. Eu tomei e fiquei curada. Ele serve para várias coisas. Elevante. Tem cidades que é apenas levante o nome, tá? Mas eu conheço como elevante. Tá bom? Então vamos lá. A carta da raposa, ela vem falando aí sobre dores no peito, sobre uma ansiedade muito grande despertando em vocês, também ligada ao emocional, como a carta do cão fala, né, sobre a parte emocional, tá? E a carta da torre, ela fala sobre isolamento, sobre depressão, sobre doenças, né, ligadas muito ao emocional. Então, assim, ansiedade, depressão, síndrome do pânico, as doenças do século, tá? E assim, Librianos, todas as cartas aqui me falam muito sobre o seu emocional, sobre estar abalado, estar mexido. Eu sinto aqui, né? Eu não vou botar para todos os Librianos, não, mas para alguns, que em alguns momentos é como que vocês estivessem vivendo na parte da saúde em desequilíbrio. Em um momento você está muito bem, aí está em equilibrado. Aí, em outro momento, dá aquele levante, ótimo. Aí, em outro momento, dá baixa. E assim fica um desequilíbrio constante. E isso mexe com a energia de vocês, né? Então, aqui, aproveitem o momento que a espiritualidade vem falando sobre cuidar de vocês espiritualmente, se amarem, se valorizarem, para que as coisas comecem a fluir de uma forma diferente e vocês consigam, no geral, como que eu vou explicar para você? Se equilibrar, né? A sua área financeira tá ótima, a sua parte profissional também, mas a sua saúde me diz que está mexida, o seu espiritual também está mexido, precisa de um cuidado. Por isso que a espiritualidade vem falando sobre vocês voltar-se para dentro, sobre vocês cuidar mais de vocês, sobre vocês tirarem um tempo para vocês. Então é hora de mudar o lado da saúde e o lado espiritual, tá? Então é hora de cuidar de você, tá? Então essa é a mensagem para essa quinzena. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu quero muito que vocês compartilhem comigo toda essa energia que eu botei, o que que vocês sentem, Librianos, o que que vocês acham. Se vocês gostaram, se vocês não gostaram, para mim é muito importante, tá bom? Fiquem com Deus, beijos de luz, seres de luz.